Bota o copo pro alto, vamos beber. Nós vamos curtir a vida, vamos beber. Eu tô cheio de dinheiro, vamos beber. Yeah, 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 yeah. Bota o copo pro alto, vamos beber. Nós vamos curtir a vida, vamos beber. Eu tô cheio. Gente, mais um ano se passou. Estamos na 24ª edição da Feijoada do Nenê, minha festa anual. Ano que vem, jubileu de prata, 25 anos. O tempo passa. Meu Deus, meu querido Carlos Fete, é hoje um empresário muito bem sucedido, comanda a SMS Digital, que mais uma vez está me honrando com seu patrocínio. Bem, Nenê, é um prazer a SMS Digital novamente ser uma das patrocinadoras deste grande evento, e eu digo o mais tradicional, o mais eficaz e o mais concorrido de Rio Preto e região. Eu sou master franqueado da SMS Digital no interior de São Paulo. As franquias ligadas à SMS Digital Franchise em todo o interior de São Paulo são comandadas pela minha master franquia, né? E aqui em São José do Rio Preto temos 5 franquias e uma delas é a que está contribuindo mais diretamente com o patrocínio da Feijoada do Nenê esse ano, né? Através dos franqueados César Campanha e Sandra. A SMS Digital tem todo um histórico de sucesso já no cenário nacional. Nós temos 4 anos de existência, são mais de 150 franquias no Brasil todo, praticamente todos os estados do Brasil tem SMS Digital, e somos um portal de comunicação de envio de SMS via web diretamente para o celular do destinatário, seja para comunicação, seja para cobranças, financeiro, marketing, interação de escolas com alunos, enfim. É realmente um portal que agiliza a comunicação da empresa cliente com o seu cliente interno ou externo. Carlos Fete, muito obrigado, parabéns, querido, pela essa ascensão da sua empresa. Você é o responsável disso e pelo seu dinamismo. E, se Deus quiser, ano que vem nós vamos estar juntos novamente. Me honrando pela primeira vez com o seu patrocínio, Wanda Mancini, que é dona do estúdio de beleza que leva o seu nome, Wanda Mancini, acompanhada do Tafarel. Tafarel é apelido. Já me honrando muito com o seu patrocínio, Wanda, mas vamos falar sobre o seu estúdio de beleza. Eu estou no ramo já há 20 anos, então lá eu tenho tudo. Eu tenho a parte de cabelo, estética facial, estética corporal, podologia, e o forte, que é micropigmentação e arquitetura facial. Maravilha! E o seu público não é apenas focado no público feminino, não. Eu sei que você tem muitos clientes homens também, né? Isso. Hoje a clientela masculina aumentou bastante, porque os homens estão bem vaidosos, né? Olha, tem homem mais vaidoso que mulher. Exatamente. Geralmente ele já sai com o horário agendado, a mulher não, ela agenda depois. Mas a clientela masculina tem crescido bastante, nós temos vários homens que frequentam lá, se cuidando, e desde a parte até de depilação, estética facial, rejuvenescimento, tratamento de sobrancelhas, etc. Sobre essas duas coisas que eu gostaria que você falasse. Vamos começar. Arquitetura facial. Isso. A arquitetura facial, ela faz o quê? Ela deixa as duas sobrancelhas com a mesma forma, da mesma altura, melhorando a aparência da mulher. Quando você coloca uma arquitetura facial, você pode tanto expressar um olhar sensual, melhorar aquele olhar triste e outras coisas mais. Aí entra a micropigmentação. Micropigmentação. Exato. Que seria o método antigo da maquiagem definitiva. E a micropigmentação, o fio a fio, é o auge hoje. É o que deixa mais natural e é o que fica melhor. Parabéns a vocês. Muito sucesso, gente. Obrigada. Obrigada. O jovem empresário João Gilberto de Almeida, um dos diretores da Deus Imóveis,
está me honrando com o seu patrocínio. Pela primeira vez, me dá muita alegria, muito orgulho, João Gilberto, acompanhado da noiva. Glauciene. Isso, Glauciene. Deus Imóveis é uma empresa de imobiliários, né? Lógico, claro, que ela guarnece todos os ambientes de uma residência, né, João Gilberto? Sim, Nenê, a gente trabalha com todos os tipos de imóveis, desde o clássico ao rústico, né? E para todos os ambientes, independente de escritório, cozinha, salas, enfim, tudo que uma casa precisa a gente tem lá. Vocês têm duas lojas, uma aqui em Rio Preto e outra em Olímpia, né? Isso, a gente tem duas lojas, uma aqui e uma lá. Aqui já é um pouquinho mais nova, com 16 anos, o outro lá já deve ter uns 40 anos de idade. É uma empresa já tradicional. Eu comprei um apartamento, acabei de comprar um apartamento, quero mobiliá-lo, não tenho noção nenhuma. Entrego para você o projeto para mobiliar todo o meu apartamento e você executa esse projeto. Exatamente, Nenê. A gente vai na sua casa, tira as medidas, mesmo se não tiver a planta, a gente vai lá, tira as medidas, faz um projetinho 3D para você visualizar os ambientes e depois é só executar. E se eu quiser, como um efeito decorativo, ter uma peça mobiliária, um móvel, estilo, vamos supor, Luiz XV, você dá um jeito de arrumar. Opa, também trabalhamos, também temos uma linha bem grande na linha clássica, né? E temos peças assinadas também. Deus Imóveis está me honrando com o seu patrocínio. João Gilberto, muito obrigado. Foi uma alegria conhecê-los. Muitas felicidades para você, gente. Obrigado. Márcio Miranda, querido amigo, Marcinho, gerente administrativo do Hotel Sampo, onde nós estamos fazendo essas gravações agora. Você está há 28 anos ligado ao grupo Paulo Vicentim, um grupo que também faz parte do Hotel Sampo, não é? Sim, faz 28 anos, comecei na PV Tour, que é uma agência de viagens do grupo. Depois, quando construí os hotéis, eu passei para o Hotel Sampo. Que maravilha, o Hotel Sampo é uma referência, hoje é um dos orgulhos de Rio Preto. Aliás, foi aquele jornalista Inácio de Loyola Brandão, né? Isso. Esteve aqui e falou, ele estava a 440 quilômetros de São Paulo, noroeste paulista, e viu essa cidade maravilhosa. E ficou hospedado aqui no hotel, falou, mas esse hotel... Ele ficou tão deslumbrado que dedicou uma matéria na Folha de São Paulo para esse hotel. Exatamente, ele fez uma matéria muito bonita, muito boa, que destacou bastante o hotel na cidade. E você tem novidades aí, acho que na parte do restaurante. O restaurante chama Grand-Père, Grande Pai. Foi uma homenagem da Rita Vicentim ao pai, Paulo Vicentim. E há novidades aqui, né? Novidades. Nós alteramos agora o domingo. Nós temos o domingo Steak Sunday. O que é o Steak Sunday? São carnes nobres que nós adaptamos com algumas guarnições. Um cardápio especialmente elaborado pela nossa chefe, Silmara Juste, e que está fazendo muito sucesso. Foi uma alteração, nós tiramos as massas, dando um tempo para as massas agora e colocamos as carnes nobres. Márcio Miranda, você é uma grande figura, querido. Obrigado, Nenê. Obrigado mesmo. Meu grande companheiro, Fred Tonelli, comandante da Allianz Negócios Imobiliários. Mais uma vez juntos na feijoada, hein? Exatamente, Nenê. É muito prazer. Trabalhamos mais um ano juntos. Espero continuar muito tempo ainda com você. Meu querido, você está diversificando as suas atividades. A Allianz, sua empresa, está agora focada também, em negócios imobiliários, mas é você que vai explicar direitinho como é a atuação nesses negócios imobiliários. Nenê, a partir dessa experiência nossa de eventos, 10 anos, nós começamos a trabalhar junto com as empresas na área de negócios imobiliários, fazendo os lançamentos para eles. Então, nós viemos fazendo esses lançamentos de eventos, né, de prédios, de loteamentos, há alguns anos. A partir daí, nós aprimoramos, crescemos a empresa e agora estamos, além de fazer os eventos e lançamentos, fazemos também as vendas. Então, para algumas incorporadoras, além da gente fazer só a parte estrutural do evento e do lançamento, a gente faz também as vendas. Fred, esses negócios imobiliários que você está se dedicando, não está restrito apenas a Rio Preto, não. Eu sei que você até atravessou as fronteiras do estado de São Paulo, né? Exatamente, Nenê. Aqui nós temos um mercado bem concorrido e
pessoas, principalmente gigantes, com quais eu já trabalhei, tenho muito orgulho de ter feito isso. Então, eu fui buscar isso fora do nosso estado, fui buscar aonde tinha oportunidade. Então, hoje nós estamos no sul de Minas, em Guaxupé, trabalhamos em Costa Rica, Mato Grosso do Sul, já fizemos Mato Grosso também, lá em cima, em Confresa. Enfim, vários lugares a gente está trabalhando fora de São José do Rio Preto. Dentro do estado de São Paulo também, Lins é um lugar, Ouroeste, junto com a empresa que a gente presta serviço, a Tarrafe. Enfim, Nenê, muito obrigado mais uma vez. É um prazer poder continuar realizando esse evento com você. É um prazer estar aqui ao seu lado, um ilustre Nenê Onze, nosso prazer baluarte. É meu, meu querido. Obrigado. Muito obrigado, viu, gente? Valeu, tchau, tchau. Seus grandes momentos estão no Rio Preto Shopping. Venha aproveitar o melhor mix de lojas da região. Duas praças de alimentação com mais de 40 opções para você e muitas atrações. Rio Preto Shopping, o meu, o seu, o nosso shopping. O ar está em tudo que a gente faz. Cuide dele com LG Inverter. Você encontra a linha de condicionadores da LG na Polo Ar e eu recomendo. Salmão vem do Chile, do Nordeste vem o camarão, frutos do mar vêm da Espanha, o atum todo dia pescado no Rio Grande do Norte. E a Mari Rio importa do mundo todo o melhor produto para você. Mari Rio, alta qualidade em pescados. O seu futuro, alicerçado por um bom conhecimento, derruba barreiras e constrói uma carreira de sucessos. Vestibular Tradicional Continuado 2016 Unilago. Ligue e agende sua redação. Faculdades Unilago, nada supera o conhecimento. É assim que você se sente quando tem Polo Ar ar-condicionado. A linha mais completa de aparelhos das melhores marcas com os melhores preços. Aqui, você entra no clima. Seus grandes momentos estão no Rio Preto Shopping. Venha aproveitar o melhor mix de lojas da região. Duas praças de alimentação com mais de 40 opções para você e muitas atrações. Rio Preto Shopping, o meu, o seu, o nosso shopping. O copo pro alto, vamos beber, nós vamos curtir a vida, vamos beber. Eu tô cheio de dinheiro, vamos beber. Yeah, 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 yeah. Bota o copo pro alto, vamos beber, nós vamos curtir a vida, vamos beber. Eu tô cheio de dinheiro, vamos beber. Yeah, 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 yeah. História essa champanhe. É uma alegria estar diante deste casal, Lourdes e Pedro Santos. Ele, um dos maiores executivos deste país. E para alegria minha, honra, aliás. As empresas em que Pedro atua estão sempre me prestigiando nas festas que eu venho fazendo ao longo desses 23 anos. Maravilha vocês aqui com a gente. Lourdes, uma alegria ter você aqui. Prazer é nosso, Nenê. Você sabe que tudo que você faz, a gente está junto, gostamos muito de você e queremos ter o sucesso. Muito obrigado. Mas, olha, com o talento que você tem, eu nem vou fazer pergunta, nem vou fazer entrevista. Eu queria que você traçasse uma radiografia do consórcio Canopus, uma empresa grandiosa do qual você é um dos comandantes. Bem, Nenê, primeiro é um prazer enorme estar aqui com vocês mais um ano na sua feijoada tão tradicional, que sem sombra de dúvida engrandece Rio Preto, engrandece a nossa região. Você, desculpe estar na sua frente aqui, mas você é o cara, né? Obrigado. Você é uma locomotiva que... É um prazer enorme estarmos junto com o consórcio Canopus, estar aqui com você. Eu sou, acima de tudo, eu sou seu amigo, gosto de compartilhar, adoro compartilhar sua amizade.
Bem, o consórcio Canopus, você sabe, são 17 anos de vida, 6 anos de expansão nacional, entramos agora, tá? Já realizamos agora em junho 60 assembleias ao vivo transmitidos numa metodologia nova pela internet, estão todas lá no nosso site. Via online. Via online, gravadas, com maior transparência, para justamente dar ao nosso consorciado aquilo que nós sabemos fazer. Primeiro, é transparência, muito cuidado com o trato do dinheiro dele, procurando dar uma prestação de serviço de alto nível, com agilidade, com rapidez, com uma equipe maravilhosa que a gente tem, que está em todo o Brasil, compartilhando as conquistas dos nossos clientes. Nós queremos ser o meio para que os nossos clientes conquistem o seu automóvel, o seu imóvel, o seu caminhão, a sua moto e até planos para aeronave nós temos. E nós tivemos agora e realizamos agora também, neste ano, concretizamos uma parceria fundamental para nós, que é uma parceria no consórcio imobiliário com a Caixa Consórcios. Eu não disse? E já somos os líderes em termos de vendas dentro do consórcio imobiliário da Caixa Consórcios. Tudo isso está no nosso site. E estamos lançando este mês mais um produto sensacional, que é o consórcio de serviço para pacote de viagem, para festas de casamento, de formatura, para cirurgias plásticas, veja, para tudo aquilo que envolver serviços. Tá? Consórcio de serviços Canopus, é mais um produto sendo lançado este mês. Eu quero anunciar aqui para você. Gente, que coisa fantástica. Pedro Santos, você é sinônimo de dínamo. Parabéns. Obrigado. Você que é sinônimo de dínamo. Sua festa é maravilhosa. Obrigado. Obrigado. Vamos curtir. Obrigado. Um abraço. Adão Moraes é o braço direito do Jota Silva. O Jota Silva todo mundo sabe, todo mundo conhece. É o João Silva, dono de uma das maiores empresas e outdoor. Como é que a gente fala? Mídia exterior. Mídia exterior do Brasil. E ele é um dos homens fortes. Talvez o homem mais forte da empresa. Como é que está hoje a Jota Silva, mídia exterior? Oi, Nenê. É sempre um prazer estar numa festa como essa com você, fazer uma parceria com um dos maiores eventos de São José do Rio Preto, que é a Feijoada do Nenê. Obrigado. Então nós estamos muito felizes com isso. A Jota Silva, nós temos atuado, Nenê, em duas frentes. Primeiro, da inovação. Hoje, a mídia mudou. As pessoas mudaram o seu comportamento, né? Então, com isso, nós temos investido em pesquisa para que o nosso anunciante consiga mensurar o resultado da sua campanha. Então, nós temos investido em termos de pesquisa, site. Por quê? Porque as pessoas estão mais tempo na rua e, com isso, elas findam usando muito as plataformas digitais. E essa interação de mídia exterior com mídia digital é muito forte hoje. As pessoas vêm na rua, então nós sempre falamos para os nossos anunciantes, coloquem as suas plataformas digital nos outdoors. Com isso, elas vão estar interagindo nos seus sites, em todas as Facebook, Instagram, que mais? Tudo mais que nós temos aí de mídia digital, com o seu veículo, enfim. E outra frente é também a questão da sustentabilidade. A sustentabilidade é o seguinte: nós estamos renovando todas as nossas peças de painéis rodoviários com estrutura metálica. Por quê? Porque nós atendemos também clientes multinacionais. E hoje as pessoas estão cada vez mais exigentes, os consumidores são exigentes e querem algo renovável. Meu querido Adão, leve um grande abraço ao João Silva, o Jota Silva e a senhora dele. Um grande abraço. Obrigado, querido. Ele é um dos homens mais importantes do estado de São Paulo. Luiz Carlos Mota, presidente da FEComerciários, Federação dos Sindicatos dos Comerciários do Estado de São Paulo. Quer dizer, não precisa dizer mais nada. Meu Deus do céu. Reúne todos os sindicatos dos comerciários do estado de São Paulo, né, Mota? Verdade, Leão. Prazer estar aqui com você. Hoje a nossa federação congrega 70 sindicatos filiados no estado de São Paulo, no universo de 2 milhões e 700 mil comerciários.
realmente é uma entidade muito grande, né? Onde nós temos aí uma unidade muito grande entre os 70 sindicatos filiados, dentre eles um de São José do Rio Preto. Então é muito importante. Parabenizar você por essa festa brilhante. Obrigado. Uma tarde muito agradável, onde a gente tem a oportunidade de estar aqui com você e também de reencontrar muitos amigos. Então, parabéns. Eu acho que é uma confraternização muito importante para a gente que vive uma vida atribulada no dia a dia. Estar aqui hoje ao seu lado é muito importante. Obrigado, Mota. Você é suplente de deputado federal. E, evidentemente, pela importância do cargo que você tem de ser presidente da Federação dos Comerciários, como é que você vê agora as eleições deste ano, que são eleições municipais? É verdade. Verdade, eu acho que, né, o país vive um momento muito difícil. É, crise política, crise econômica, o discreto... Crise de ética. Um discreto é muito grande na questão política, mas eu acho que ainda você pode fazer política com pessoas sérias. E isso vai acontecer agora nas eleições, né, deste ano, em outubro, onde eu acho que é a oportunidade de eleger pessoas que têm comprometimento, pessoas que têm projetos. Então, eu acho que a população tem que agora pensar em quem ela vai eleger. E nós estamos criando essa consciência no nosso meio, de conscientizar que os comerciários têm que votar em alguém que tenha comprometimento, não só com os trabalhadores, não só com os comerciários, mas também com os trabalhadores do país. E, logicamente, nós estamos engajados nesse projeto. Muito obrigado, Mota. Parabéns a você e parabéns ao FECOMERCIÁRIOS, a Federação dos Sindicatos dos Comerciários do Estado de São Paulo, que está em excelentes mãos. É o nosso deputado federal, Edinho Araújo. Não precisa dizer mais nada. Deputado, sempre me prestigiando. Muito obrigado. Eu quero cumprimentar você, Nenê, pela sua determinação. Por tantos anos de feijoada do Nenê, um sucesso. E reinventando. Você é um inovador constante, permanente. É disso que o Brasil precisa. De boas ideias, de gente que faz acontecer cada vez mais com menos. E é isso que você tem feito. E é com essa expectativa que eu venho aqui te abraçar e te desejar sempre sucesso. Abraçar você, a sua família, porque você, sem sombra de dúvida, é uma referência, não só em Rio Preto, mas em todo o país, como um dos colunistas sociais mais importante e respeitado. Muito obrigado, deputado. Mas o senhor sabe, deputado, o senhor é um homem que está na boca do povo de Rio Preto inteiro, claro, por causa das eleições em outubro próximo. E o que o senhor tem a dizer sobre as eleições municipais de São José do Rio Preto? Olha, Nenê, é um fato importante a eleição de uma cidade, porque a população vai decidir quem vai comandar a cidade pelos próximos 4 anos. Portanto, esta é a tese de que é um fato da maior importância. Segundo, nós estamos, o PMDB, fazendo alianças, discutindo programa de governo. Antes de escolher pessoas, nomes, o partido, o PMDB, juntamente com o PV, PPS, PRB, PP, estão realmente elaborando um programa para ser apresentado a São José do Rio Preto. E aí terá um nome à frente que vai dizer: olha, este é o programa que o meu partido colocou para a apreciação da sociedade. É uma política diferente, que é isto que o Brasil precisa. Discutir a realidade econômica, financeira e as prioridades. Porque a crise econômica aí está, uma crise política sem precedentes, mas Rio Preto nós temos que olhar e que nós rio-pretenses, temos que discutir o que é melhor para São José do Rio Preto. Meu querido deputado, foi uma alegria muito grande tê-lo aqui, recebê-lo em minha festa. Muito obrigado, eu que agradeço, Nenê. Sucesso. O jovem empresário Everton Galhardo comanda aqui na Feijoada um dos espaços mais deliciosos. Sabe qual é? Copenhague, um nome conhecido mundialmente. Você é franqueado em Rio Preto de 3 lojas da Copenhague e 3 lojas da Brasil Cacau, não é isso? Isso, na verdade são 2 lojas da Copenhague em Rio Preto e 1 em Araçatuba. E 3 da Brasil Cacau em Rio Preto. 3 da Brasil Cacau. Isso. Estão aqui expostos as delícias, aquele chocolate que eu nunca vi igual.
mas nem chocolate suíço, nem chocolate belga. Copenhague bate todos eles. E você tem, abriu agora, já há algum tempo, aliás, não é de agora, a Copenhague para festas, qualquer tipo de festas, casamento, aniversário de 15 anos, batizados, enfim, todo tipo de festa. Exatamente, a gente trabalha com essa linha também, de casamento, festas de 15 anos, todo e qualquer tipo de evento, que seja em qualquer lugar da região, aqui a gente leva a Copenhague, o Espaço Copenhague, desde a cafeteria, o chocolate, a Brasil Cacau também, confundi de chocolate, a gente leva também o carrinho, então a gente tem uma gama grande de produtos para evento, em qualquer tipo de evento. Fondue de chocolate? Fondue de chocolate, com morango, banana, kiwi, uva. Uma maravilha. Eu acho que muita gente não sabia que a Copenhague tem essa linha. Linha festas. Quer dizer, para expor, expor e o pessoal degustar aquelas maravilhas, aquelas delícias dos doces e chocolates da Copenhague. Exatamente. Tudo que você encontra na loja, a gente leva para a festa também, para qualquer tipo de evento. Querido, parabéns. Obrigado. Continue assim, eu gostaria sempre da sua parceria. Claro, sempre. Tamo junto.